Renate. Vi pro mai ele. Nossa, e aqui. O facela Gibi. Nossa. Mais longe ainda. Perdemos o objetivo. Eu já dei dano nele já. 40 não, 500. Acho que ele me achou. Ai, me achou. Nossa, vai ser um duelo da porra. Matei. Ah, quantos metros? Não vi, mano. Peraí, eu vou salvar o